Oi gente, eu sou Janaína Skonik e hoje eu trouxe para vocês essa lindeza, um shake cookie para você aprender e fazer o maior sucesso com as suas vendas de Natal. Massinha de biscoito pronta. Coloco sempre entre saquinho de congelamento e vou abrir para a gente poder cortar os biscoitos. Vou deixar os meus biscoitos mais ou menos com 0,5 centímetro de espessura. Quem gosta mais fininho, de 3 milímetros, pode fazer, ou quem gosta com mais grossinho, pode também. Aqui a minha massa já está pronta e descansada. Abri a massa, venho com o cortador e aqui eu vou utilizar esse cortador, que é um cortador de globo de neve. Vou fazer o corte 3 vezes, então o mesmo cortador, eu vou cortar 3 vezes. Cortei. Vou colocar na assadeira. Essa assadeira eu já deixei com a manteiga para facilitar o nosso processo. E como a minha assadeira é toda furadinha, eu não posso ter os furinhos agora. Então, por isso que eu coloquei papel manteiga. Mas se for uma assadeira que não tenha furinho, não precisa do papel manteiga. Biscoito na assadeira, venho agora então com o cortador redondo e vou retirar o centro do meu biscoito. Então eu posiciono, centralizo e retiro. Vou fazer a mesma coisa nos 3. Centralizo. Esse meinho a gente retira. Eu venho aqui, esse biscoitinho redondinho. Eu posso ou assar redondinho ou amassar de novo e utilizar minha massa para continuar abrindo mais biscoitos. Feito isso, eu vou pegar o meu isomalte. Nesse caso, eu vou utilizar o isomalte incolor. Mas se quiser tingir, também pode. E vou colocar aqui, em 2 partes. Então eu venho, espalho em uma, tomando cuidado para não mexer demais, para não transbordar quando for para o forno. E em outra. Então somente 2 partes é que eu vou colocar o isomalte. Uma parte tem que ficar sem para a gente fazer o efeito vazado. Feito isso, geladeira 15 minutinhos, depois a gente vai levar para assar. Biscoitinhos já assados, olha só, transparentes com o nosso isomalte. Agora a gente vai então fazer a parte do glacê real fora, para depois decorar a parte de dentro do nosso biscoito. Vamos lá? Tenho então aqui meus 3 biscoitinhos prontos, lembrando que 2 contém isomalte e 1 é totalmente vazado. Esse que é totalmente vazado eu não vou decorar, ele vai ser a peça central do nosso shake cookie. Aí então eu venho com o nosso glacê real e o corante vermelho extra forte e vou preparar o glacê real, tingir de vermelho e deixar no ponto fluido. Aqui então eu já tenho o meu glacê no ponto fluido tingido de vermelho. Para decorar eu posso escolher se eu quero decorar só um biscoito para ser a frente ou se eu quero decorar os 2 lados e aí eu fico com a parte da frente e com a parte de trás decoradinha. Vou fazer um furinho bem pequenininho aqui no meu glacê e vou preencher. Não preciso me preocupar de chegar até a borda, porque depois essa borda a gente faz separadamente.
ser até um palitinho de dente, a gente vai chegando com o nosso glacê até a pontinha do biscoito, até a borda. Quero que o meu glacê venha até o centro, até a parte onde está o isomalte. Então eu vou trazendo aqui para dentro também. Contornadinho, agora a gente leva o nosso biscoitinho para secar. Biscoitos já sequinhos, a gente vai começar a montar então a nossa estrutura. A primeira parte que a gente decorou de vermelha vai ficar para trás e aí a gente começa a fazer a colagem, porque eu ainda preciso secar uma parte no forno. Venho aqui então e vou colocar glacê real branco mesmo para colar a próxima parte. Então eu coloco um pouquinho aqui. Colei essa parte, agora aqui eu vou fazer minha decoração. Eu vou fazer um bonequinho de neve aqui dentro, para depois a gente poder colocar os confeitos e fechar. Então aqui eu venho com pasta americana branca, pasta americana da Iceberg, que eu já deixei prontinha, e vou modelar o nosso bonequinho. Então eu vou fazer bolinha e bolinha. Faço uma bolinha, dou uma pressionada de leve e vou colocar essa primeira bolinha aqui dentro. O que a gente tem que medir aqui? Aqui ela tá passando da minha altura, então não consigo colar, então eu tenho que diminuir um pouquinho. Então a gente vai fazendo essa bolinha e vai medindo ela aqui embaixo no nosso biscoito. Pressiono a minha bolinha e vou posicionar ela aqui dentro, pressionando aqui também. Como o nosso isomalte, a gente acabou de colocar, o biscoito está sequinho, eu não preciso colar com nada, aqui ó, ele não move. Se o isomalte já estiver mais seco e não grudado nessa bolinha, pode colocar um pouquinho de colinha de CNC. Então fiz uma bolinha, vou pressionar só um pouquinho mais, para ela ficar um pouquinho mais baixinha, porque ainda tem os detalhes desse boneco de neve. E outra bolinha. Mais uma bolinha, também pressiono. Coloco aqui em cima. Posicionei as duas bolinhas do meu bonequinho de neve. Vou fazer os detalhes dele. Então, primeiro eu venho com laranja. Aqui é um glacê real no ponto médio. E vou fazer o narizinho. Pressiono. Vou engordar um pouquinho mais. E deixo mais fininho na ponta. Pretinho, glacê real também no ponto médio. A gente vai fazer os olhinhos e os botõezinhos da camisa. Então eu venho aqui, vou fazer o botãozinho. Tomando cuidado para não passar da altura do biscoito, faço os olhinhos. Sempre olhinhos próximos para ele não avançar na gente. E aí a gente também pode fazer um chapéu para ele. Mesmo glacê preto. Venho aqui. E desenho um chapéuzinho no meu boneco de neve. Coloquei aqui então o bico perlé número 1 com glacê no ponto médio tingido de vermelho extra forte. Só para vocês verem que se quiser fazer todos os detalhes com o bico, pode. Ou sem bico, vocês que escolhem. Vou fazer aqui então o cachecol do meu boneco de neve e umas bolinhas aqui no gorrinho dele, só para dar um detalhe. Bonequinho de neve prontinho, tenho que deixar ele secar, mas eu vou também preparar essa outra parte e vou levar para o forno para os dois secarem juntinhos. Aqui eu tenho o glacê fluido, o mesmo que a gente utilizou para preencher aqui, e aqui eu tenho um glacê no ponto médio, que eu tingi depois. Então vou fazer alguns detalhes aqui em cima com esse glacê no ponto médio e também utilizando o fluido depois.
Aqui vocês vão fazendo e trabalhando com as decorações que vocês acham que cabe, que fica legal, dando o seu detalhe, o seu acabamento para o seu biscoito. Com o glacê branco, eu vou fazer uma decoração na parte interna do nosso biscoito. Se quiser, pode deixar sem, se quiser, pode fazer, mas cada detalhezinho que a gente vai fazendo a mais vai enriquecendo o seu biscoito. Forno, 10 minutinhos, 50 graus, para secar as duas partes de glacê e a gente poder montar e finalizar o nosso biscoito. Biscoito sequinho, boneco de neve sequinho. Agora eu vou colocar o confeito para preencher o nosso biscoito e depois a gente vai fechar esse biscoito. Confeito de bolinha, para parecer neve, a gente vai preencher aqui dentro. Não precisa colocar muito, muito, mas um tanto que quando a gente chacoalha, ele aparece. Confeito colocado, agora a gente vem com o glacê real branco. Aqui tá com o bico perlé número 3, mas poderia ser sem bico também. E da mesma forma que a gente fez na parte de baixo, a gente vai fazer aqui para colar o biscoito de cima. Já pronto, decorado, a gente acomoda. E aí a gente já tem o nosso biscoitinho.